Oi, gente! Tudo bem com vocês? Como meu óculos fica brilhante. Tô gravando à noite e, claro, né, a iluminação termina interferindo. É o seguinte, as pessoas sempre falam dos meus anéis. Anéis que eu uso sempre nessa mão, sempre desse jeito. Esses anéis aqui, que essa mão eu sempre tô mudando. E as pessoas elogiam muito esse anel meu aqui, que eu uso nesse dedo, que é um anel que tem umas palavras escritas em vários idiomas: energia, força, amor, equilíbrio. Escrito em vários idiomas. Que eu tenho esse anel há muito tempo. Me perguntam onde eu compro os anéis, me perguntam um monte de coisa. Então, o assunto desse vídeo de hoje vai ser anel. E eu vou contar para vocês como é que funciona essa parte de anel. Muitas perguntas, a maior pergunta que fazem é se eu tiro para dormir, se eu tiro para fazer as coisas. E é o seguinte: não, eu não tiro esses anéis aqui para dormir, nenhum. Eu durmo, eu tomo banho, eu faço as coisas e só tem uma situação que eu tiro esses anéis. Quando eu vou fazer trabalho manual, que eu preciso de força na furadeira ou numa chave de fenda, aí eu tiro eles. E o que acontece é o seguinte: essa mão aqui, esses anéis, aqui eu uso minha aliança e mais três anéis fininhos, eles são de prata. E aqui eu uso esse anel, às vezes eu troco eles de dedo. Por que que eu troco eles de dedo? Porque esse anel aqui, ele é todo fechadinho. E aí com a água, o sabão, ele vai, ó, fazendo uma marca no dedo. Então, o que é que eu faço? Como esse é furadinho, eu de vez em quando troco de lugar para deixar que a área respire. Este aqui só tiro quando a parte de dentro começa a ficar meio esbranquiçada, que eu não enxugo direito. Aí eu tenho que tirar um pouquinho para deixar o dedo dar uma respiradinha. Esse aqui, normalmente, eu tô direto com ele e eu mudo muito o anel que eu vou usar nesse dedo. E esse aqui foi um anel que eu ganhei recentemente da Flávia do Rio. Eu perguntei, ela comprou um pra ela, eu gostei, ela me mandou e ó, eu queria muito usar ele nesse dedo, mas não deu. Aí tô usando nesse dedo. E a Margarete, você só tem esses anéis? Não, eu tenho um monte de anel porque eu adoro. E o que, como é que eu guardo meus anéis? Eu tenho esta caixinha. Isso é uma caixa que Aquiles ganhou com facas. E eu peguei a caixinha pra mim porque eu achei muito bacana. Aí eu fiz, ó, uns rolinhos de espuma pra arrumar eles. Vou mostrar como é que eles ficam arrumados. Eles ficam arrumados desse jeito aqui. Então eu tenho vários anéis e a maioria aqui eu troco o dedo. Então, por exemplo, nesse dedo aqui eu gosto muito de usar esse anel. Eu gosto de usar este anel, que eu vou usar uma roupa azul. Eu gosto muito de usar este anel. Este anel aqui é engraçada a história dele, porque Esther Del Vecchio, ela comprou um anel para mim dourado e me deu e falou: "Ai, me disseram que você gosta mais." Ou me disseram: "Eu sei que você gosta mais de prateado. Você quer escolher um da minha mãe?" Ela tava cheia de anel. E aí eu falei: "Quero escolher esse aqui." Eu amo, eu uso muito esses dois assim. Acho muito lindo. Então eu tenho vários anéis para esse dedo, que é o que eu sempre tô mudando. Mas eu tenho outro aqui bem compridão. Esse aqui quem me deu foi Zaida. Fica bem bonitão no dedo, ó. Então, essa mão minha é a mão que faz mais variação de anel. Tem outro aqui também, ó, que é este.
Tem este aqui também, ó, que eu adoro. Tem este outro aqui que eu uso pouquíssimo porque ele fica um pouquinho folgado no meu dedo. Esse aqui quem me deu foi Lia Ágil. Então eu uso muito pouco ele. Então, os anéis que eu troco, vê se dá tudo aqui. Vê se dá tudo aqui nos meus dedos. Tem mais? Tem este. Tem este. Os anéis que eu troco aqui são esses. Ah, tem mais um aqui que eu esqueci de mostrar, que é esse com strass. Então, esses são os anéis que eu tenho para usar neste dedo aqui, que é o que eu faço mais variação. Mas, Margarete, precisa de tanto anel? A gente não precisa, não. Mas eu gosto. Aí, antes de ganhar esse, eu mudo muito o anel deste dedo. Então, eu tenho este aqui, que eu acho lindo, vazadinho. Eu tenho este aqui, que eu também adoro. Esse eu uso aqui. E dá para usar ele até aqui também, ó. Mas eu uso mais nesse dedo aqui. Eu tenho este aqui, este anel eu ganhei faz muitos anos de uma pessoa que eu não lembro nem mais o nome dela, mas ó, ele é muito lindo, ele é trabalhado em cima. E todos esses anéis, eles são de prata. E tem esse outro tipo aliança, que quando eu uso ele, que ele é um pouco folgado, e engordei. Eu usava esse aqui para prender ele, mas esse anel aqui não é de prata, esse anel é de aço inoxidável, mas ele tá mudando a cor. Então eu tenho que botar alguma coisa para travar ele. Aí eu tenho outros anéis assim que quase que eu não uso. Vou mostrar para vocês, ó. Este aqui eu usei muito esse anelzinho aqui de coração. Usei muito ele aqui. Acho que eu vou até voltar a usar para combinar com o meu anelzinho de coração, né? É, se bem que fica bem desproporcional. E aí, esses aqui eu não uso muito. Aí eu tenho uns anéis que quando eu vou usar, eu preciso tirar esse aqui também. Esse anel aqui eles me deu, eu tava fazendo quimioterapia. Foi em 2012 que Aquiles me deu esse anel no meu aniversário. A gente foi no shopping e ele comprou pra mim porque ele sabe que eu amo. Eu tinha acabado de fazer minha quimio. A gente tava carequinha. Eu tenho esse outro aqui, ó, azul. Ah, não, eu falei dele no início, né? Que eu deixei ele aqui. Eu tenho esse outro que eu uso aqui. Aí eu ganhei esses anéis aqui, ó, de Ângela. Três, ó. Anéis de coco. Lindíssimos, que eu adoro. Então, eu gosto muito de usar. Esse só dá nesse dedo. Então, eu uso assim. Deixa eu ver como é que eu uso. Esse, só dá pra usar esse, tá vendo? Ele fica lindo assim na mão. Este aqui dá para usar nesse. Quando eu uso ele, eu uso esse junto. Tá, eu sou exagerada. Eu uso esses dois juntos. Dava aqui também, mas como eu engordei, não tá dando mais. Eu gosto de usar assim. Aí eu tenho outro que foi Ângela que me deu também, é feito de uma semente. Olha, gente, que lindo. É feito de semente. Quando uso esse, uso só este. Não dá para usar mais do que esse, né? A mesma coisa é esse aqui. Ela me disse o nome da semente, eu não me lembro. Aqui. E
Eu tenho este anel que eu comprei de uma pessoa de Portugal já faz alguns anos. Isso aqui é prata e aqui é um corinho. E quando eu vi, eu fiquei doida e eu comprei e ela mandou para mim. Mas eu uso ele pouco. Nem sei por que eu uso ele pouco. Acho que eu esqueço. Acho que é muito anel na minha vida. E ah, tem um outro. Sim, eu tenho um anel que eu comprei uma vez baratíssimo no AliExpress. Achei que com uma semana que eu tivesse ele, ele ia estar preto. E quando ele chegou aqui, eu descobri que ele era de prata, gente. E é muito tempo que eu tenho esse anel. Muito, muito, muito. Olha como ele é lindo. Ele é todo de coraçãozinho, ó, e strass. Nunca caiu nenhuma pedrinha. E se eu não me engano, quando eu comprei foi 5 dólares. E depois eu fui olhar e ele é de prata. Ai, por que que eu não comprei umas 10 dúzias dele? E não satisfeita com. Satisfeita em ter tanto anel. Uma vez um brinco meu desse tipo aqui, só que larguinho, quebrou o negócio. E eu peguei os brincos e fiz o quê? Fiz anel, só tirei, cortei o negocinho daqui, ó, ele abre e fecha, cortei o negocinho daqui de enfiar no, na orelha e transformei ele em anel. Então quando eu uso eles dois assim juntos, ó. E na verdade era um brinco isso aqui. E basicamente é isto. Ah, eu tenho um outro anel aqui. Que foi a Cris que me deu. Ele é uma flor de crochê e ele é lindo, ó. Ele, apesar dele ser regulável, ele só dá nesse dedo meu aqui. E nem tá dando mais, porque quando a pessoa engorda, já viu, nem o anel entra, ó. É um anel de flor. Que lindo. Maravilhoso ele, ó. Nunca mais usei ele, vou lembrar de usar. E eu tenho aqui três anéis que é de Aquiles, mas esse não dá mais no dedo, esse quebrou a partezinha e esse abriu. Que Aquiles também eu consegui que uma época ele usasse alguns anéis, mas agora ele não usa mais. Então, vou arrumar aqui de volta para vocês verem o tanto de anel que eu tenho. Tem uns outros aqui que eu nem mostrei, mas que são anéis bobinhos. Tá? Vou arrumar de novo para vocês verem. É uma coisa que eu amo, que me faz bem. Eu não tiro para dormir, não tiro para fazer nada, gosto de estar sempre com eles. E uma coisa que me perguntam muito é sobre este meu anel aqui deste dedo. Onde eu comprei? Todo mundo me pergunta onde eu comprei. Eu comprei numa ruazinha em Moema. Tem mais de 10 anos isso, estava passeando lá em São Paulo, passei na rua, vi uma lojinha, entrei, vi esse anel, amei. E uma coisa curiosa que dizem, eu não sei se eu já li ou se foi alguém que falou para mim que não se deve usar anel neste dedo, porque passa alguma coisa de energia pelo dedo. Não lembro exatamente a explicação. Mas o que eu acho é o seguinte, um anel que tem escrito força, energia, amor, equilíbrio em cinco idiomas, só deve ter coisa boa. É muita coisa boa que eu centralizei aqui, se é um anel que carrega nossa, ou se é um dedo que carrega nossas energias, né? Então, eu acho que funciona. Agora, eu quero que você me conte. Como é tua energia aí com anel? Tu usa um, tu usa muitos? Tu gosta de anel dourado ou gosta de anel prateado? Tu tira os anéis na hora de dormir? Você troca muito? Ou você é como eu, que esses aqui eu tô sempre com eles, sempre, sempre, sempre. E quer ver uma coisa? Se eu precisar tirar por qualquer motivo e depois eu esquecer de colocar,
quando eu chego na rua, que eu vejo minha mão sem anel, me sinto nua. Então eu quero que você me conte como é sua relação com o anel, se você é a louca do anel igual eu, ou se pra você tanto faz ter ou não ter anel. Me conte aí que eu vou querer saber. E se você não clicou ainda em curtir, tá na hora, ó, de clicar rapidinho que o vídeo tá acabando, clica aí em curtir. E se você não tá inscrito no canal, pelo amor de Deus, se inscreve. Eu já fiz 70 mil e agora a meta é chegar nos 100 mil e eu dependo de você que assiste aí e às vezes não tá inscrito, porque eu tenho muito mais visualização do que inscrito. Não tenho muita mais visualização do que inscrito, mas eu quero que você se inscreva. Clique em curtir, tá bom? Um beijo e tchau!